Ele tirou o fio do Gata, porque ela fica assim. Olha a slita! Mas sei que é slita! Da maneta que eu fiz! Só que eu fiz aqui! Dali! Rifa! Vai a destra! Bravo! Come! Bravo! Apri e non chiudere più! Via! Come ce l'ha? Magari se la smolli un po' ancora è meglio.